E aí pessoal, tudo jóia? Vamos a mais um vídeo aí, né? Para quem não sabe, fui membro da Instituição Universal do Reino de Deus por mais de 20 anos e tenho uma experiência vasta no que tange a denominação universal. Olha, você é inteligente? Você tem inteligência? Você tem? Olha para mim aqui, você tem inteligência? Então, pois bem, se você tem inteligência, e já que dizem que aí dentro o referencial de fé é Abraão, obedeça. Obedeça até o dia que você sair daí. Porque, veja, Abraão era inteligente. Abraão, o que Deus falou para Abraão? Abraão, sai da tua terra, da tua parentela e vai para um lugar que eu te mostrarei. Está correto? É o que é pregado aí dentro. Faça que nem Abraão. Faça que nem Abraão. Meu caro, você está aí há anos aí dentro dessa igreja, fazendo fogueira santa, dando dízimo, dando oferta. Você dá tudo. Você dá tudo. Você ajuda no jornal, você sai para evangelizar, você dá tudo. E olha como é que está a tua vida, depois de 5, 10, 15, 20 anos, olha como é que está. Se melhorou foi pouco, mas mesmo que melhorou, na próxima campanha você vai ter que dar tudo novamente? Ou eu estou exagerando? Faz que nem Abraão, sai da tua casa. Às vezes você nasceu aí dentro dessa instituição. Sai dessa parentela, desses irmãos que enganam. Esses irmãos são enganadores. Eu não digo nem as pessoas, não é as pessoas, os membros, obreiros, evangelistas, não. São os que estão ali, ó, no topo da hierarquia aí dentro. São enganadores, pregam fábulas, pregam algo que nem teologicamente na Bíblia não tem. Faz que nem Abraão, sai da tua parentela, sai dessa casa, porque aí, dentro dessa instituição, é a tua parentela, porque ensinam para você que lá é a tua família, ensinam que lá é a tua família. Mentira. Eu quero ver na hora que você tiver no fundo do poço, se alguém aí vai te ajudar. Pelo contrário, vão dizer que você não tem fé, vão dizer que você é fraco, que você é endemoniado. Eu tive aí dentro, meu caro, eu sei do que eu estou dizendo. Veja, Abraão era inteligente. Você tem que ter a fé inteligente. Você já fez uma fogueira santa, você já fez duas, não mudou, você vai perder tudo. É isso mesmo, você vai perder tudo para enxergar. Abre os teus olhos. Olha, a tua mente está tão corrompida com esse sistema, mesmo eu fazendo esse vídeo, querendo te libertar, ainda assim você vai achar que tudo que eu estou dizendo é o diabo. Porque tudo que você pensa é o diabo. Tudo que você pensa é o diabo. Meu amigo, não é diabo coisa nenhuma. Muita gente denunciando é para te libertar, para você seguir Jesus sem essa escravidão que é pregada aí dentro. Olha, presta atenção, você tem que dar dízimo, você tem que fazer sacrifício, tem outros propósitos, não sobra nada, você não cresce. É pregado, é a igreja que mais prega prosperidade, mas é a igreja que a gente vê mais pessoas na miséria. Testemunho de televisão, vê se você conhece alguém. A pessoa chega lá no altar, numa catedral, aí dá aquele testemunho. Você conhece aquela pessoa? Você conhece? Porque em mais de 20 anos que eu tive aí dentro, eu não conheci uma pessoa milionária, pessoalmente, que deu testemunho na televisão. Em mais de 20 anos. É a igreja que mais prega prosperidade. Só que o povo está na miséria. A situação econômica está numa, miséria total.
Para pensar. Para pensar. Para seguir a Cristo, você não depende desse lugar. Você não depende de estar fazendo um sacrifício. Então, o negócio está tão sério que diz até que para você ter o Espírito Santo você tem que fazer o sacrifício. Olha para você ver a blasfêmia que está ocorrendo. Você não precisa desse local para seguir a Cristo. Você não precisa fazer sacrifício. Você não precisa estar aí dando dízimos, ofertas, estar debaixo do jugo de homem. Faça como eu. Talvez você esteja com medo do diabo há anos que eu estou fora daí de dentro. Olha a minha cara. Olha a minha cara de medo do diabo. Olha a minha cara. Vê se tem medo algum de algum demônio. Eu não tenho medo nenhum, eu tenho conhecimento teológico. Eu busquei conhecimento teológico. Olha, abre os teus olhos. Abre os teus olhos. Porque você vai ficar 10, 20, 30 anos aí dentro, na mesma situação. E quando melhorar um pouquinho, vão dar um jeito de... Porque a palavra é: dê o seu tudo. Dê o seu tudo. É isso que é pregado aí dentro. Estão preocupados com a tua alma? Estão preocupados com a tua alma? Se você acreditar nisso, meu caro, você está se enganando. Até o próximo vídeo, tá? Em nome do Senhor Jesus, eu espero ter te ajudado. Eu espero ter te ajudado. Agora, vai para um lugar que pregue a verdade. Vai para um lugar, faça que nem Abraão. Até o próximo vídeo. Em nome de Jesus.